Hoje eu falei para vocês que eu não estaria ao vivo de manhã. Espero que vocês tenham tido uma manhã maravilhosa, tá? E eu tava fazendo as fotos da capa do próximo livro. E vai ser bem legal. Realmente, eu tô impressionado com tudo que a gente tá fazendo. Boa tarde, Marcinha. Boa tarde. Manda um beijão pro maridão também. Gente, vocês estão vendo o título da live? Vocês estão vendo o título da live? Fala, Tiagão, bem-vindo. Tiago, já escolheu em qual combo você vai entrar? Tiago ontem participou da live comigo. Ele entrou, a gente conversou um bocado e ele falou exatamente um dos aspectos. Ele falou exatamente o que a gente está abordando aqui hoje. Como que eu saio do efeito sanfona? Já engordei, emagreci, engordei, emagreci, engordei, emagreci em inúmeras camadas. Como que eu faço para a ansiedade não me dominar e eu não descompensar na comida? Como não descontar na comida? Entendeu? Isso é importante. Isso é bem importante. Tá bom? Tá, a imagem tá normal, tá tudo bonitinho. Tem gente que tá falando não tá dando pra ouvir, tem gente que tá falando não tá dando pra ouvir. Só me digam aqui, fala de onde vocês estão falando e se tá tudo normal pra vocês aí. Weldson, me manda mensagem. Não esqueci, não. Beleza. Fechou, então. Bora lá? Então, assim, gente, primeiro ponto. Uma das principais estratégias que vocês têm que conhecer é a relação que vocês têm com as coisas que te cercam. Uma ferramenta muito simples que vocês podem aplicar é um recordatório simples durante o seu dia. Você tem que entender qual a relação que você tem com os sentimentos e ansiedade na hora que você está buscando alimento. Primeira coisa é essa que você tem que fazer. Não tem jeito. Não tem jeito. Você vai começar a entender que o seu corpo ele está precisando de ajuda e que no momento que você busca a comida, você tem que olhar para dentro e ver qual a relação que você tem com a comida e com os seus sentimentos na hora que você está comendo. Deixa eu botar um handpan aqui pra gente. Você sabia que eu não toco o handpan pra vocês porque o barulho dele sai errado no fone, no celular. Ele tem muito grave, você só vai ouvir bem quando você estiver presente. Bora lá! Então, assim, primeiro ponto. Eu quero que vocês entendam. Ó, comprei o combo de verão ontem. Quem mais comprou o combo de verão aí? Já fala aí. Tá? Muito bem-vinda, Nandinha. Bem-vinda mesmo. Agora você tem as ferramentas necessárias para ter o corpo que você quer, a saúde que você precisa e a energia que você quer lançar a mão para ter a vida espetacular que a gente merece. Garanto isso, tá? Então, bora lá. Você conhece algum ansioso? Você conhece algum ansioso? Alguma ansiosa? Aninha tá no segundo dia de detox e já acordou super disposta. Aninha, quero você todo dia aqui nas lives. Gustavão, é o link na bio, tá bom? Tem várias coisas lá. Eu vou abordar aqui primeiro a questão da ansiedade. Depois que vocês ouvirem o conteúdo, vocês entrem em ação para isso. Fiquem calmos. Então, se você conhece alguém ansioso ou se você mesmo é ansiosa ou ansioso, muito bem-vindo.
Eu quero trazer vocês para um senso de percepção. Meu próximo livro é sobre ansiedade, então é uma matéria que eu navego assim com muito carinho. Eu gosto de ajudar as pessoas a sair desse quadro, tudo bem? E como as pessoas saindo desse quadro se tornam livres verdadeiramente para ter aquela vida que elas merecem. Ter a vida que elas merecem com a família, ter a vida sexual que elas merecem, ter a vida amorosa que elas merecem, ter a vida afetiva que elas merecem, as amizades que elas merecem, por aí vai. Se repararam, eu vou começar por dando um assunto muito importante para vocês. A ansiedade ocorre mais em pessoas disciplinadas ou indisciplinadas. A ansiedade, ela ocorre mais em pessoas disciplinadas ou indisciplinadas. Vai, valeu! Disciplinadas ou indisciplinadas, digita e manda. Por que que eu tô falando isso? Porque você tem que entender que a forma com a qual você age tem relação com o seu dia a dia. Juan falou disciplinada, Fátima falou disciplinada, Emily falou indisciplinada, Danda falou disciplinada, Liane falou disciplinada. Gente, quanta gente acha que a disciplina é ruim, acho que as disciplinadas. Bia falou disciplinada. Eu posso fazer uma pergunta para vocês? Eu quero que vocês olhem para o mesmo fato. Eu fiz essa pergunta de propósito, tá? Tudo na vida gera suas respostas e tudo na vida vai ter o seu preço. Qual o preço que a indisciplina traz na sua vida? Qual o preço da indisciplina na sua vida? Bonança ou sofrimento na maioria das vezes? Vai, vai! A indisciplina gera bonança ou sofrimento na maioria das vezes? Eu quero que vocês percebam isso. A indisciplina, ela gera sofrimento. A indisciplina, ela gera dores. A indisciplina premia a sua falta de comprometimento com o sofrimento. Com dores, às vezes, excruciantes. Consequências ruins. A disciplina exacerbada, fora da régua, patológica, pode gerar isso? Pode. Mas no termo correto, a disciplina gera libertação. Gravem o que eu estou falando. Grave o que eu estou falando. A indisciplina te afasta das suas metas, das suas micrometas, dos seus objetivos. Aí eu te pergunto, mas uma pessoa muito taque, eu gosto tudo do meu jeito, eu gosto todo regradinho assim, eu quero planejar tudo, ela quer regular a vida dela e do outro, essa pessoa, ela é disciplinada saudavelmente ou patologicamente? A disciplina, ela só frustra quando você não se conhece. Ai, pera, como assim? A disciplina só frustra quando você não sabe quem você é. A disciplina só frustra quando você não se conhece em essência. Sabe aquela pessoa chata? Cheia de dedo. Então, a disciplina, ela é prisão quando a pessoa está dentro desse contexto. E aí, ela vai gerar muito mais limitação do que a liberdade. A disciplina de acordar e escovar os dentes, a disciplina de acordar e tomar um banho, a disciplina... Gente, presta atenção. Para de ser chata. Quem aqui é chata? Quem aqui o marido já chamou de chata? Quem aqui, a esposa já te chamou de chato? Se você for chato e quiser regular muito a vida dos outros, você acaba se tornando ansioso. Você não é livre, você é escravo da ilusão que controla a vida alheia. Tem uma frase que eu sempre digo para vocês que é a seguinte:
Toda sensação de controle é ilusória. Toda sensação de controle é ilusória. Pastora, a senhora é chata, pastora? Pastora tá rindo, hein? Pastora deve ouvir na igreja. Mas pastora, a senhora é chata demais. Padre, você é chato demais. Mãe, você é chata demais. Pai, você é chato demais. Esse chato vale para todas as situações? Não. Não. Mas você tem que entender que dentro desse contexto, a gente precisa navegar com tranquilidade. Entendeu? Olha o que a Giovana falou. Giovana é ansiosa, ó. Ó, Giovana é ansiosa. Controlo a vida das minhas filhas porque não tenho um propósito de vida para mim mesmo. Não, meu filho. Você controla, você sabe por quê, né? Você gosta de ilusão. Anota a frase. Toda sensação de controle é ilusória. Você não tem controle nem sobre a sua essência. Você não tem controle nem sobre a sua essência. Vamos fazer um teste? Que você não tem controle sobre a sua essência? Vamos? Eu desafio vocês. Compartilhem. Compartilhem. Paula, fala pro seu marido parar com isso, que eu falei pra você acordar dando bem nele e dormir cuidando dele também. Manda ele ficar calminho, que já mudou a vida sexual da tua casa. Vamos lá. Todos vocês, compartilhem e manda um aviãozinho aqui. Tá? Quando você tiver compartilhado, taca fogo. Vocês têm que estar sentados, não podem estar dirigindo. Eu quero que vocês façam algo comigo aqui. E eu garanto. Tá? Que vocês vão perceber algo. Vamos lá? Imagine que você não comanda a sua mão? Você comanda seus dedos? Você comanda? Você controla? Fala, eu controlo minha mão! Eu mando em você! Fala, eu mando em você! Mas você tem que comandar, sabe? Você tem que olhar pra mão e falar, eu mando em você! Até parei o carro pra essa. Eu quero que você faça o seguinte. Você vai pegar a sua mão. Você manda na tua mão? Eu quero que você pegue a tua mão. Depois que você pegar a sua mão e você falar que manda nela, você vai fazer assim. Agora não vai entrar mais ar pra mim. Eu vou me matar com a mão, vai. Vai chegar uma hora que seu corpo falou, vai falar assim, ó. Vá pro diabo que carregue, eu quero é respirar. Ele vai derrubar a mão. Rafa, pode deixar, meu irmão. Deus te abençoe. Vai chegar uma hora que o seu cérebro, por mais que você queira, ele vai derrubar você, vai te desmaiar e vai falar, você que vá pro diabo que te carregue com as tuas vontades. Eu quero é ficar vivo. Anota outra chave importante. A vida clama por vida. A vida clama por vida. Entendeu? Você não controla nem a tua mão. Você não controla nem a essência da tua vida, porque o seu corpo clama por mais vida. Só que você foi ensinado que para você viver em plenitude, você tem que estar no controle. É exatamente o oposto. Mas doutor, aonde cabe a disciplina se eu não tenho controle? Esse é um mistério. Presta atenção. Controle e disciplina não são a mesma coisa. Controle e domínio não são a mesma coisa.
Gente, taca fogo nesse negócio. Sai espalhando para tudo quanto é coisa. Tá? Eu quero que vocês percebam isso. Dentro desse quesito, vocês têm que perceber que autodomínio não é autocontrole. Autocontrole igual ilusão. Autocontrole igual sofrimento. Autocontrole, mas todo mundo fala para eu controlar meus pensamentos, controlar minhas emoções. Mentira, você não controla seu emocional. Seu emocional, ele é inconsciente. As emoções surgem inconscientemente. Gente, compartilha essa live. Vamos lá, meus amados. Então, percebam o seguinte. Quando a gente consegue pegar e pensar sobre esse autocontrole, a gente vai olhar para fora e vai falar, como que eu me controlo? Você vai ver a seguinte maneira. Eu falo isso várias vezes. Eu não quero, como eu não como, e desconto a ansiedade na comida. Se você sabe o que é bom comer, se você sabe o que faz mal para você, por que que as suas escolhas estão fazendo você engordar? Me diz. Por que que as suas escolhas estão te mantendo doente? Por que que as suas escolhas estão mantendo você em ansiedade? Por que que as suas escolhas estão te fazendo sofrer? Mas você não se controla? Aí que tá. Na hora que o corpo quer, ele faz o que quer. Quando vira a chavinha, ele fala, dane-se o que você pensa. Eu quero tal coisa. Vops! Aí você viu, você já soltou a mão, já desmaiou, já comeu um bolo, já acabou com a zona toda. Qual a diferença de autocontrole para autodomínio? Autocontrole é mentira, não existe. Autodomínio. Você conhece quem você é. Você conhece seus pontos frágeis, seus pontos fortes. Você conhece aquilo que faz com que você titubeie. Você conhece aquilo que faz com que você esteja muito mais vigoroso no que você faz. Você começa a ter domínio sobre a sua essência. Você consegue antever situações que te colocariam em fragilidade. Ou, não tem nada a ver só com a grelina, querida. A grelina, o grelinho, tá tudo bem, vai frango assado, frango grelhado, queijo assado, queijo grelhado. A grelina é um hormônio que gera fome, mas fica tranquila. Tem nada a ver com isso. Antes fosse só hormônio, mas não é. Eu quero que vocês entendam isso. Eu quero que vocês gravem isso. O autodomínio, ele vai ocorrer com a maturidade do ser. Entendeu? A maturidade do ser entende que tipo de prova, teste eu posso me expor com a minha condição atual. Por que que eu estou dizendo isso? Vamos supor, se eu te botar para subir o Everest hoje com a sua condição atual, você vai? Você tem preparo físico para isso? Você consegue fazer isso? Não, você tem uma disciplina, você se conhece, você fala, não, esse tipo de prova eu não consigo fazer ainda. Mas eu posso me preparar para em tanto tempo eu conseguir fazer isso. O combo está disponível sim. Nai, pode ir lá que está disponível sim. Eu quero que vocês pensem isso. Só que o adolescente, quando inconsequente, a criança, quando inconsequente, ela não sabe as correlações de consequências mediante a capacidade dela. Nesse caso, o autodomínio deles é baixo. Não pelo medo, mas pela falta de experiência. Por isso que se conhecer é importante. Mergulhar dentro de você é o único caminho de libertação. Para que você domine a sua essência e manifeste a sua vida em plenitude. Ficou claro? Conseguiram entender? Entenderam por que que o autocontrole é uma balela? Por que que o autodomínio é o alvo? Na Bíblia, isso é citado como governo. Autogoverno. Governe suas faculdades. Governe suas funções.
Vocês precisam de entender isso. Quando você mergulha, mas como nos conhecemos? É a próxima pergunta. Como nós mergulhamos dentro da nossa essência para nos conhecermos? Em situações de provação e silêncio. Em situações que normalmente não são simples nem fáceis. Por que que eu gero desafios? Porque num desafio eu te provo dentro da tua própria vontade. Na escola pitagórica, quando você ia entrar na escola pitagórica, você era colocado em algumas provas. Prova de caráter, prova de jejum, prova de credibilidade pública. Essa pessoa, ela colocada, Pitágoras, lembra a forma de Pitágoras? Matemática, aquilo era uma escola filosófica. Para a pessoa entrar na escola pitagórica, ela tinha que fazer 40 dias de jejum. Ela era, às vezes armavam para ela algo, para ela ser tripudiada, sofrer um bullying num bar para ver como ela reagiria, se difamaria, se cairia na onda do outro, se teria autodomínio. Se a pessoa não conseguisse, ela não entraria na escola. 40 dias de jejum. Era oferecido para ele durante o jejum comida, bebida. Vocês estão entendendo o que eu estou falando? Então é importante, meus amados, que vocês se coloquem em escolas, em ambientes que possam modelar a sua essência, manifestando a sua pura capacidade. Por que que eu gero resultados e ajudo os meus alunos a terem o melhor da vida deles quando eles querem? Mas eles são provados. Provados para ver se eles estão prontos para isso. Tem gente que não aguenta nem a verdade de uma live. Tem gente que não aguenta a pergunta numa live que já sai correndo. E aí, eu falo pra você, você acha que essa pessoa vai entrar no curso de detox e vai fazer o detox completo? Detox é um curso, cara. Tem uma porrada de coisa lá, não é receita, não. Receita é um sétimo do que é o detox. Ah, não vai fazer. Então, eu preciso que esteja ardendo no seu coração o que eu estou falando aqui. Para que você tome uma decisão não baseado, eu quero perder meio quilinho. Se você quer perder meio quilinho, você vai conseguir. Eu consigo te dar isso. Mas, eu quero perder 2 quilinhos. É fácil. É possível isso também. Eu quero 10 quilos. É fácil. É possível 10 quilos. Como assim é fácil? É fácil. Só que para você se transformar e nunca mais voltar na lenga-lenga, você vai ter que ter esse autodomínio. E que você entenda que a sua ansiedade é uma coisa que, se você lutar contra ela, você está ferrado. Como você luta contra o que não existe? Mas como minha ansiedade não existe? Eu como meus dedos, eu como minha unha, eu estou ansioso, meu coração está saindo pela boca. A ansiedade não existe. A ansiedade foi uma criação sua a partir de um medo seu. Presta atenção. A ansiedade foi uma criação a partir dos seus medos. Conseguiram entender? Ei, Moniquinha, tudo bem? Entra no combo de verão. Não tem como você combater algo que não existe. Tem como você transcender a ilusão da existência daquilo que te afeta. Que, na verdade, se não existe, não tem nem como te afetar. E não tem como ninguém te ajudar. Remédio nenhum vai te deixar menos ansioso. Remédio nenhum vai curar a ansiedade. Ele vai ajustar seus hormônios, seus neurotransmissores, para fazer com que você consiga ter um nível de energia que se ajuste com o que está em você. Combo de verão é onde tem a solução para tudo que eu estou falando aqui com vocês. Eu quero que vocês percebam que quando você alcança a profundidade das ferramentas cotidianas,
dentro de estratégias e técnicas corretamente validadas, não só por milhares e milhares de páginas, artigos e décadas na área de saúde. Eu estou na área de saúde há mais de 22 anos. Quando vocês entrarem, dentro de vocês, o combo de verão. Até para você, Maria, Janete. Doutor, qual combo eu compro para depressão e ansiedade? Eu tenho insônia e medicamento. Combo de verão. Começo por ele. Por que que eu estou dizendo isso para vocês, meus amados? Porque vocês entendem que vocês estão, em grande parte, igual o elefante de circo. Quem lembra do elefante de circo? O elefante de circo, quando ele é um bebê, ele é amarrado num grande tronco de eucalipto que é batido no chão e acorrentado na pata. O elefante de circo, antigamente só existia muito mais, hoje muito menos. O elefante de circo, à medida que cresce, ele é preso até com uma pequena cordinha que ele facilmente quebraria. Ele facilmente arrebentaria a corda. O elefante de circo, por ter sido tolhido na infância e não conhecer o seu verdadeiro poder, desiste de se libertar daquilo que sequer o prende. Pegaram o que eu falei? Em algum momento, você desistiu de se libertar dos seus medos, que sequer teriam a capacidade de te prender. E com isso, você vive num looping de dor, medo e sofrimento. Dor, medo e sofrimento. Dor, eu me olho no espelho e não me reconheço. Dor, eu quero usar tal roupa e não caibo. Dor, eu quero tirar tal foto e não consigo. Dor, medo e sofrimento. Nenhuma dieta presta, minha filha. Qualquer dieta é somente uma dieta. Se dieta resolvesse a obesidade, o mundo estaria magro. Respondido? Dieta não presta. Ou você transforma o seu estilo de vida e é uma pessoa nova a partir da jossa que está aí hoje, machucada, ferida, cheia de remédio, ou você vai continuar limitado em inúmeras camadas. A dieta, ela não gera uma transcendência do ser. O que você precisa é perceber e viver a vida de forma diferente. Ah, eu quero fazer a dieta da lua. Ah, eu quero fazer a dieta da sopa. Ah, eu quero fazer da sopa cetogênica. Ah, eu quero fazer da lua low carb. Eu quero... Você pode fazer o que for. Isso não vai transformar a sua essência do ser humano. Entendeu? Olha lá. Fabi Books. Oi, doutor, eu já fui psicólogo e agora estou indo no psicanalista e ainda tenho crises. Você quer ficar livre da crise? Quer? De verdade? Quem tem crise de ansiedade, tem de parar tudo, de achar coração, transtorno de ansiedade generalizado que potencializa e vira crise de pânico aqui, que acha que vai morrer, que o coração vai pular, estou infartando, estou morrendo, ai meu Deus. Eu vou falar um negócio para vocês agora, para vocês nunca mais esquecerem, seus porqueira. Compartilha para sua amiga ansiosa, sua amiga que tem ansiedade, que se enfia lá um monte de remedinho. As pessoas ansiosas são pessoas extremamente poderosas. Fala. Todos vocês que falaram eu, você fala assim, eu sou poderoso, eu sou poderosa. Pode falar assim, eu sou foda pra caralho. Desculpa o palavreado, pra carvalho, se vocês quiserem. Sabe qual a diferença? A diferença é que você não sabe conduzir a sua vida fodasticamente, estupendamente, esplendorosamente. Será? Eu tenho certeza. É que você não se conhece. Por isso que eu sou o professor e você é aluno. Gravaram? Só que você é um poderoso incompetente. É, esse é o problema. Quando você, enquanto você não reconhecer a sua incompetência funcional, você não vai sair da onde está. Isso não é praga. Isso não é praga, é uma realidade.
com a cabecinha que te trouxe até aqui, você vai continuar assim, cada vez pior. Não é praga. Credo, eu tô me rogando praga, eu vou ficar cada vez pior. É fato. É fato. Aquilo que te trouxe até aqui, nesse presente momento, para vir aqui acima do peso, com ansiedade, tomando remédio, fazendo terapia, pulando de galho em galho, psiquiatra em psiquiatra, não vai arrancar você da onde você está. Você vai ter que desabrochar no seu coração para abrir uma nova vida, para sair dessa jossa que você está vivendo. E você só vai fazer isso quando você experimentar algo completamente distinto, quando você sair do ciclo que você tem vivido. E todo ciclo de dor só se quebra com amor. Sacaram? Quem leu o post de ontem que eu coloquei? Remédio não cura. Remédio remedia. Remédio é necessário muitas vezes para ajustar os neurotransmissores que você ferrou comendo um monte de porcaria. Quando você na realidade centra sobre o fato da vida e encara isso com maturidade, você naturalmente transcende as limitações que te trouxeram até ali. Aí você chega nessa live, acredita que a live está ajudando você, que é espetacular para você, que foi tudo muito bem colocado aqui. Aí eu falo, qual o próximo passo? Combo de verão. Aí você fala, no seu cérebro traumatizado, seu cérebro poderoso, mas preocupado, que quer controlar tudo e não controla nem a própria vida, seu cérebro cismado, seu cérebro psicopático, ele vira assim, ó, não, esse cara só está querendo vender. Porra, você vai se fuder, você já tá cheio de boleto, caralho. O que você trouxe até aqui? Aí você falando com o seu eu frustrado. Não, mas que merda é essa? Que esse cara tá só querendo vender pra você. Você já gasta com um monte de remédio, já tá cheio de boleto. Dane-se, você tá cheio de boleto porque você ouviu essa bosta todo dia da sua vida. Aí você tem que responder pra você mesmo. E acabar e mandar esse cérebro calar a boca pra você fazer o que tem que ser feito e você decidir quem manda nessa jossa. Quem manda nessa merda? Você é escravo do seu cérebro? Você é escravo da sua mente? Ou ele é seu escravo? Eu quero que vocês aprendam uma coisa. Anotem. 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 Bate assim. Bate no peito assim. Acorda. Fala assim. Acorda. Você está falando para o coração acordar. Acorda, coração. Guarda o coração, pois dele precede a fonte de toda a vida. Guarda o coração, pois dele precede a fonte de toda a vida. O coração aceso no espírito, ele disciplina a alma. E a alma conduz a mente. E a mente domina o corpo. Grava isso. Você tem que entender que um coração, um espírito, domina a alma, controla a alma e controla o corpo, quando o espírito está aceso. O espírito é o seu sopro da vida, é aquilo que te mantém de pé, a fração de Deus que vive em você, nem você consegue arrancar, ninguém, não é sua dele. Tiago, então entra dentro do desafio de 21 dias, já estou te garantindo, faz o que dá para o seu pé e se vira, mesmo que você parcele em 12 vezes. Por que eu estou falando isso para vocês? Hoje uma aluna minha me mandou mensagem e falou assim, Dr. Ju, meu marido quer tomar ayahuasca. Ayahuasca é uma bebida com cunho espiritual para muitos xamãs. Você é a favor? Eu falei, não, eu sou contra em gênero, número e grau. Eu sou contra qualquer substância psicotrópica. Eu sou contra qualquer substância. Maconha, sou contra. Qualquer entorpecente. Chá de trombeta, sou contra. Chá de cogumelo, sou contra. Qualquer alucinógeno que altere suas faculdades, eu sou contra. As suas faculdades mentais, suas faculdades espirituais, as suas faculdades, elas têm que ser potencializadas, não deprimidas. E você deve dominar as suas faculdades para saber qual enaltecer e qual suprimir no momento que você quer.
sem atalhos e sem subterfúgios. Gravem o que eu estou falando para vocês. Gravem. Isso não tem nada a ver com religião. Não tem nada a ver com doutrina religiosa, com religião nenhuma. Eu tenho a minha, você tem a sua, tá tudo bem. Eu tô falando que o ser humano, tá? Não, Nayara, quem não tem dinheiro para comprar só se ferra porque você já tá ferrado na sua cabeça. Por isso você tá sem dinheiro e vai continuar sem dinheiro. Mas eu vou te dar uma dica. No meu YouTube tem 800 vídeos. Deixa de ser mimizenta, vai lá, senta o rabo e estuda. Tem 800 vídeos para você que ainda não tem dinheiro, tá bom? O problema é que a escassez, ela vem de dentro e você não vai sair dela. E você vai reclamar e continuar mimizento o resto da vida enquanto não crescer. Tá bom? Então, pega essa, guarda no coração, sai em silêncio. Porque você tá num lugar que você não tem autoridade nem maturidade para estar aqui dentro. Grava isso. Agora, se você quiser ficar livre disso na sua vida, se compromete com você. Imagina que seu filho foi sequestrado, você precisava de 1.000 reais para tirar ele da cadeia. Se vira, levanta 1.000 reais porque você quer. Dane-se. Esse não é um problema meu, é seu. Sacou? Por que eu tô falando isso pra vocês? Vocês têm que ser adultos, maduros, pra fazer o que tem que ser feito. 99,9% do meu trabalho é gratuito. Não cheguem aqui falando asneira dentro dessa live se é a primeira vez que você tá aqui. Cresça. Assim a humanidade cresce, assim a gente para de reclamar de barriga cheia. Você tem um celular enquanto tem gente que nem comida tem. Então para de reclamar da vida. Voltando à aula. Então, as potencialidades do ser humano devem ser enaltecidas. E eu sou esse tipo de professor que, com amor, como um pai, eu conduzo vocês. Mas vocês têm que perceber que eu não estou aqui para passar a mão na cabeça de vocês. Não, querida, para mim isso não é recíproco. Vai lá e faz o que tem que ser feito. Isso funciona para quem é escasso. Porque além de você, tem vários aqui. Então você serviu de material didático para os outros. Vamos embora. Por que que você tem que desapegar daquilo que te trouxe até o presente momento? Porque dentro desse contexto, tudo aquilo que te trouxe até o presente momento fez com que você tivesse os resultados que você teve e você não está gostando. Gravem isso. Gravem o que eu estou falando para vocês. Não vai sair da ansiedade, não vai sair da depressão, não vai sair da obesidade, não vai sair de lugar nenhum sem vocês olharem para dentro e falar, cara, aonde que eu comecei a ser desse jeito? Como que eu arranco essa jossa daqui? Como que eu tiro essa ilusão de quem eu sou, essa pseudo bosta de ser humano? Cara, você foi feito a imagem e semelhança do Criador. Como assim? Você fala que você tá ferrado? Como assim você fala que sua vida tá uma merda? Como assim você fala que você não consegue? Como assim você é escravo da ansiedade, da depressão, de doenças infinitas? Eu tomei um soco na boca do meu estômago quando eu, no ano passado, vi todos os milagres na vida da minha família, na vida da minha esposa, na cura em relação ao câncer, e ela olhou para mim e falou... Por que você ainda está com asma? Na hora, foi assim, ó. Buf. Aí eu falei, eu não estou mais. E comecei a chorar na hora. A gente já conseguiu tantas coisas na nossa casa, por que você ainda está com asma? Aí eu falei, eu não estou mais. Eu tinha asma desde 8 meses de idade. A vida que eu conhecia era através da asma. Da falta de ar, da escassez de ar, de não conseguir correr porque eu não respirava, com 25 pneumonias, com nódulo pulmonar. Eu já tinha subido o Monte Fuji 2 vezes no Japão, dando treinamento em outros ambientes do mundo, mas eu não tomava posse disso para mim, ajudava os outros, mas eu não tomava posse disso para mim. Essa era a minha escassez. Você tem que olhar para dentro de você e ver qual a merda que você tem que tirar de você. Porque todo mundo tem. Todos nós somos escravos em alguma camada. Mas o papel da gente é que quando a gente descobre onde é, você tem que meter a mão e rasgar e arrancar, mesmo que doa. O que você tem que arrancar da sua vida? O que você tem que vender
no OLX para fazer o que você quer. Eu, querida, ó, asma, doença celíaca, 7 pontos de sangramento no intestino, eczema, uma porrada de porcaria. Ficava internado uma vez por mês. Chegava no hospital com cianose, todo roxo. Por que que eu tô falando isso para vocês, meus amados? E por que eu tenho escassez de cabelo? Quem te disse que é escassez? Eu tenho muito cabelo em outros lugares, ó. Não posso mostrar os outros, mas esse aqui eu tenho. Na perna tem bastante. Aqui também é que eu raspo. É uma opção. Entendeu? Tem bastante cabelo. Cuidado pra falar de escassez de cabelo, minha filha, com homem. Eu tô falando com carinho, tá? É bom que você já assusta de cara. Mas prestem atenção. Ano que vem eu acho que eu deixo crescer. Voltando aqui. Percebam isso, meus amores. Eu raspo, desde que eu raspei o cabelo da minha esposa na quimioterapia, eu gostei tanto que eu deixei o cabelo sempre assim, eu raspo toda vez, tá? É por isso, minha flor. Mas voltando aqui, a live é pra adultos, tá? Pra adultos, pra adultos! Voltando. Vocês têm que entender, gente, que esse convite à maturidade, esse convite a um papo leve, gente, pra quem não me conhece, pelo amor de Deus, pelo amor de Deus, tá? Eu não tô sendo grosso, não, tô sendo brincalhão. Eu sou assim, só que é um ogro brincando, sacou? Ô, Jô, você tá passando por isso, Jô? Raspa também, você vai ver que você vai ficar linda, careca. Fica tranquilo. Quando eu raspei a cabeça da minha esposa, Jô, que ela tava na quimio caindo em tufos assim, eu senti no meu coração que eu tinha que raspar, entendeu? E depois eu não senti mais que eu tenho que deixar crescer. Ele cresce, eu vou lá e raspo. Sacou? Então, gente, não se assustem com isso, tá? Eu tenho dois tipos de pessoas, aqueles que querem com cabelo e sem cabelo. Alzaíra, minha aluna há muito tempo. Nega, faça. Ô, Josi, Amara ou Josimara? Jô, raspa. É a coisa mais linda que tem. Assuma o estado da tua vida. Deixa eu chamar a Josimara. Vou chamar. Atende se você quiser. Eu vou te provar uma coisa, Jô. Se você quiser ficar curado dessa lenga-lenga, que você tá, se raspa ou não raspa, atende. Ei, querida, tudo bem? Tudo bom. Jô, me conta uma coisa, meu amor. Por que que você entrou na live quando eu te chamei? Porque eu busco respostas. Você busca resposta? Busco. Quem busca resposta precisa de pergunta. Qual a pergunta? Eu não sei exatamente se a minha visão tá errada, tá? Não. Você já começou, calma. Já vou te... Ó, cada vez que eu tiver te interromper, eu vou te interromper. É com amor, mas presta atenção. Primeiro ponto. Para de justificar. Qual a pergunta que tem no seu coração? Fala. Cabelo, para mim, representa proteção. E a minha pergunta, quando ele tá caindo, é... Josimara, você não se sente amada? E eu me sinto amada conscientemente. Eu quero entender por que que meu cabelo tá caindo. Eu não teria problema em raspar, mas eu não quero só ir por um caminho óbvio. Eu gosto de um caminho de entendimento. Então presta atenção. Vou te fazer duas perguntas. Primeiro ponto. Quantas mulheres aqui estão com o cabelo caindo? Várias. Minha esposa caiu no tratamento de quimioterapia. Era outra coisa. Você está fazendo quimioterapia? Não. Seu cabelo está caindo, não está caindo? Tudo bem. Presta atenção numa coisa. Tá? Eu tenho alopecia. Eu já tô, eu sei. Você tem alopecia androgenética. Uhum. Não preciso nem de dizer que eu já sei que você tem. Então, assim, você tem que entender uma coisa. Como que você consegue perceber que a árvore só tem folha quando está... saudável. Quando ela dá fruto. A árvore só tem folha quando está saudável. Se ela não tiver folha,
Ela não consegue. Seu cabelo é a folha. Se está faltando nutriente, a primeira coisa que cai é o cabelo. Quantos quilos acima do peso você está? Acredito que uns 5, 6. Qual o tipo de padrão que você tem que abandonar na sua vida? Abandonar a falta de cuidado comigo. Então presta atenção numa coisa. Você acredita que cabelo é proteção? Sim. Então, como você está desprotegida, seu cabelo está caindo. Como você se sente desamparada, seu cabelo cai. Todo significado que você gera, ele se materializa somatizando naquilo que você quer. Então, presta atenção no que eu vou te dizer uma coisa aqui. Eu tenho alunos que depois do detox, o cabelo parou de cair imediatamente. Tudo varia de acordo com a causa. Alunos que tinham alopecia androgenética e pararam de cair. Alunos que tinham alopecia androgenética e continuaram caindo, mas caindo menos. Alunos que começaram a suplementar e melhoraram a queda de cabelo. Ontem mesmo eu falei do Puri Detox e uma aluna que falou: meu cabelo tá lindo, parou de cair. E o Puri Detox não é para isso, mas algo que estava ali no corpo dela precisava para parar de cair. Eu não montei o Puri Detox para isso. Só que você tem que entender uma coisa, Jô. Tudo aquilo que você significa e tudo aquilo que você pensa e tudo aquilo que você sente é manifesto através da tua palavra. E a palavra tem poder, mas primeiro porque você sentiu e segundo porque você pensou. Como você pensa numa série de coisas e correlaciona isso com algo que tem um valor místico, aí você potencializa o resultado disso na sua vida. Entendi. Se tiver te incomodando, se tiver te incomodando, testa. Se estiver te incomodando, você quiser, põe peruca. Você não deve nada a ninguém. Querida, presta atenção. Primeira coisa. Você não presta atenção no que eu vou te dizer. Toda autoafirmação para você buscar aprovação alheia vem da sua falta de identidade. Cara, tá aqui, ó. Eu raspo porque eu quero e eu tenho cabelo. Bastante ainda. Mas tem. Mas eu raspo porque eu quero. Eu não ligo para o que os outros pensam. Eu sou livre, independente da opinião alheia. E quando você liga para o que você pensa? Não, mas Porque se o para que você mim não pensa é é uma o que o merda, outro dá descarga pensa. e manda embora. Oi? Se o que você pensa é uma merda, dá descarga e manda embora. Manda pro ralo, vira adubo e aí nasce alguma coisa que presta. Por isso que o detox é tão fabuloso. Porque é um detox do corpo, da mente e do espírito. Se o que você pensa te faz sofrer, arranca a cabeça. Sua cabeça está te atrapalhando. Aprenda uma coisa. Na Bíblia tem um trecho que fala assim: a paz que transcende um entendimento. A paz que transcende o entendimento não vem da cabeça. Pergunta para Carol se ela sente saudade da cabeça raspada. Ela vai falar sim. Ela se sentia maravilhosa de cabeça raspada. Minha esposa se sentia linda, chique e resma. Ela falava: "Moço, parece uma atriz Hollywood com esse lenço na cabeça, com esse óculos." Cara, tudo é de como seu coração transborda. Para de olhar para o que os outros estão falando. Para de guardar na sua cabeça sementinha de cuco. Você sabe o que o cuco faz, né? Sabe o que o cuco faz? O cuco, ele vai no ninho dos outros, joga o ovo do outro fora e põe o ovo lá dentro. E aí você está germinando, criando um ovo de cuco, que nem é teu. É um pensamento que foi plantado em você, é uma ideia que não é sua e ainda pior, você deixa que domine a tua vida e fique cagando na tua cabeça. Faz Ficou sentido. claro? Você é livre para fazer o que quiser. Se você quiser deixar o cabelo com um fio aqui, você é livre. Mas você é convidado a estar feliz, porque felicidade não tem a ver com a sua carcaça. Felicidade é um estado de espírito. Felicidade não tem a ver com essa jossa. Felicidade é um estado de espírito.
Enquanto você for guiada por condição, e a porra do cabelo é uma condição, com cabelo ou sem cabelo, sua vida vai viver por condição. E você vivendo por condição, você não entende o que é comunhão, você não entende o que é vida plena, você não entende o que é um amor que transcende o entendimento. Ok. Por que eu estou te dizendo isso, minha flor? Porque se você buscar intelectualmente, como você falou, você vai ficar buscando justificativas para argumentar, para aprovar ou não um comportamento. E eu vou te contar uma coisa. Você já foi aprovada antes da existência do mundo pelo Criador. Você não precisa da aprovação de ninguém mais. Eu creio. Então para de falar merda. Vai lá, pega o combo de verão, ele vai te ajudar. Se você não tiver como pegar o combo de verão, vai para o VSG, que é um livro digital. Ah, não tenho como. Vai para o curso. Pega o combo de verão. É o que você precisa. Faça o que tem que ser feito. Sua vida não vai ser mais a mesma. Ficou claro? Sim. Muito obrigada. Deus te abençoe. Profunda gratidão. Grande abraço. Amém. Tchau. Gente, percebam o seguinte. Não interessa o que você está pensando ou como você está fazendo, entendeu? Ou como você está se relacionando a isso. O que eu estou dizendo para vocês é que todos vocês podem sair da situação que vocês estão no presente momento para ter o resultado que vocês precisam dentro daquilo que sequer vocês conhecem. Vocês já imaginaram? Para e pensa. Olha só. Olha que louco que é isso, gente. Olha que louco é isso. Vocês já imaginaram como é que fica a cabeça de alguém que está aqui pela primeira vez e conheceu, eu acabei de falar com ela, nunca tinha ouvido essa criatura na minha vida. E olha como eu falei com ela. Você acha que eu estava preocupado com o que eu estava falando? Você acha que eu estava preocupado como eu estava falando? Você acha que eu estava preocupado como ela ia sentir o que eu estava dizendo? Sim, eu estava preocupado com tudo isso. Mas aí é que está. Eu estar preocupado com isso foi o que eu fiz para ter cada palavra em ação específica para tocar o coração dela. Cada gesto, cada tom, cada forma que eu agi era para que tocasse o coração dela, ela não esquecesse. Até a palavra de merda era para isso. Só que ao mesmo tempo, quando eu estava com ela conversando, eu estava com ela. É como se vocês não tivessem nem aqui. E por eu estar unicamente com ela e não deixar que ela ficasse no looping de ideias frustradas dela, ela saiu e experimenta uma nova realidade. A maioria de vocês já tocou essa realidade alguma vez na vida, mas não consegue se manter nela. Essa é a diferença. É por isso que o curso do jejum ajuda. É por isso que o curso do detox ajuda. Para você sair da frequência que você tem vivido, se colocar numa frequência brutal de conexão e de interconexão cérebro-coração. Ou coração-cérebro. Conseguiram entender? Ó, tá aqui, ó. Pergunta se valeu a pena. Resposta dela explodiu o meu coração aqui. Então não interessa como você pensa, julga ou faz algo. Deus é o único que conhece meu coração e ele sabe a intenção que eu tinha ao falar: porra, larga essa merda, caralho! Não interessa se eu tô xingando para fazer com que ela cresça ou para fazer com que ela busque a Deus mais. Vocês podem pensar que eu tô bravo ou isso ou aquilo, mas não é. O ponto é que depois de mais de 100 mil famílias ajudadas ao redor do mundo como alunos diretos meus, eu acho que Papai do Céu já me deu exatamente o caminho de como falar com cada pessoa quando eu quero. Para que ela entenda aquilo que ela precisa. Vocês entendem o que eu estou dizendo? Sim ou não? Sua bênção, Padre. Então, deixa de ser aqueles crentes chatos. Aqueles beatos chatos da igreja que engorda os padres. Aquele católico que fica enchendo o saco de todo mundo porque eu quero fazer jejum no domingo.
Não interessa o que você quer, é problema seu e de Deus. Não julgue o coração alheio para você não sofrer. Ficou claro? Amém, Padre. Sua bênção. Primeira vez que eu te vejo aqui no canal. Entenderam? Então, só entendam o seguinte: como não ceder à ansiedade e ter o resultado que eu quero? Primeiro, reconhecendo que a ansiedade não existe. Segundo, entendendo que a ansiedade é algo self-made. Self-made foi feito pelo self, foi feito pelo ego. Você criou com o seu ego uma barreira de proteção específica. E essa proteção específica do medo se manifesta em ansiedade. Você tem um cérebro tão poderoso que cria uma mente tão poderosa que manifesta sintomas no seu corpo somatizando o que sequer existe no mundo real. Mas como o seu mundo interior crê que é verdade, assim não é. Assim como tua alma crê, assim é. Assim é a sua vida. A alma, Santo Agostinho, ele cita sete camadas da alma. Eu não vou entrar nesses detalhes aqui. Quando você vai para Santa Teresinha, d'Ávila, ela cita sete moradas do Espírito. Esses contextos, eles estão todos dentro de todos os meus cursos, sem eu falar uma palavra para vocês. Sem eu citar uma palavra disso, você é testado nesses patamares. É isso que eu quero que vocês entendam. Eu quero que vocês entendam que existem patamares da vida de vocês que vocês foram colocados a buscar isso. Quando, você quer ver? Uma pergunta verdadeira para bugar vocês aqui. Quantas pessoas aqui entraram aqui dentro, tá? E discordam e ficaram assim, mas esse cara tá com balela, é isso, não existe, é outra coisa, bababá, tititi. Mas o seu coração mandava você ficar. Sua cabeça tava, isso não existe, que louco, ele tá xingando, ele tá humilhando ela. Porra, isso tá errado, mano. Como é que ele tá fazendo isso? Como que o cara é médico, é formado em medicina, ele tá xingando. Tá gritando. Sua cabeça ficava julgando. Bum, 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 bum. Mas o seu espírito não estava julgando. Se você julgasse com o espírito, estava tudo bem. Mas o problema é que você está julgando com o intelecto. O julgo espiritual é automático, inerente a qualquer pessoa desperta em Deus. Tá? Não é um pecado você julgar. É pecado você não discernir a luz do espírito. E aí, quando sua mente fala uma coisa e seu coração fala outra, o que que rola? Seu coração manda você gritar porque ele fala assim: você tá vendo? Esse infeliz tá livre, ele fala o que quiser e você tá aí preso com um monte de porcaria que você acha que tá mandando na tua vida. O que que eu falei pra ela? Dá descarga nessa merda toda e faz o que tem que ser feito. Entenderam? Entenderam? Ficou claro o que eu tô dizendo? E eu falo isso com muito amor pra vocês. Com muito amor para vocês. Mas não adianta nada você chegar aqui e falar: doutor, você é maravilhoso, doutor isso, doutor aquilo. Eu vou falar uma coisa para vocês aqui de verdade, tá? E cada vez que vocês se debatem mediante a isso, o problema não tá em mim. Tá em você que não consegue aceitar o outro sem julgá-lo. Você tem que entender isso. Ó, a Nayara falou assim: puta, eu sempre te julgava, parei de ver, voltei, comprou o combo hoje e sempre acabava voltando. Por quê? O coração dela sabe do que ela precisa. A cabeça dela julgava falando: esse cara é machista! Eu sou feminista! Qualquer porra que passe pela sua cabeça. Tô dando um exemplo, tá, Nay? Qualquer coisa. Então, você tem que entender que é possível ter resultados de maneira plena em amor. É possível entender e reconhecer em amor o próximo. Independente do que ele fale. Entendeu?
É simples. E tem muito homem frouxo que prefere reclamar da minha live, porque ele fala assim: puta, minha mulher tá vendo esse macho alfa aí, ela vai querer que eu seja igual, não tem ovo para isso, não. Às vezes é porque ele não sabe que tem dois bagos, meio da pena. Na hora que ele descobrir, e descobrir o quanto eu prezo a família, prezo o relacionamento e prezo tudo, sou muito bem casado, talvez ele não seja inseguro ao ponto de ficar preocupado que você tá vendo minha live. Essa é a diferença de meninos e homens. É simples assim. E quando vocês entenderem isso, vocês vão entender mais uma coisa. Não adianta você ficar em todas as lives, não adianta você vir aqui todo dia, não adianta você fazer isso. E virou as costas, acabou a live, você não lê um livro do que eu falei para você ler, você não vê um curso do que eu falei para você ver, você não mergulha de cabeça dentro disso. Entendeu? Você não mergulha de cabeça. É simples. É simples. Porque a realidade, gente, dentro da vida da gente, é que a gente precisa manifestar essa autoridade para ter a vida que a gente deseja. Vocês acham que é fácil para um homem chegar numa live e ver um cara que está falando aqui para as 500 pessoas, 600 pessoas, falando assim: minha mulher, ela trabalha se quiser? No mundo de hoje, não é fácil. Tem muita família que precisa dos dois estarem trabalhando. Minha mulher é empresária, mas se ela não quiser ser, eu dou conta do recado. Mesmo que eu tenha que virar à noite fazendo live, fazer mais coisa, dá... foda-se. Esse é meu papel. Prover espiritualmente, emocionalmente, fisicamente, em todas as áreas da minha casa. Esse é o papel de um patriarca dentro de casa. Vocês têm que entender isso. Minha mulher é livre para fazer o que quiser. Se ela quiser ser dona de megas empresas. Mas ela também é livre para não fazer porra nenhuma se ela não quiser. Vocês acham que é fácil para um homem ouvir outro homem falando isso, sendo que ele não consegue fazer isso na família? Não é. Não é. Então, assim, gravem isso no coração de vocês. Fechou? E para finalizar, a Black Friday vai até o final desse mês. Mas se as vagas acabarem antes, entendeu? Se as vagas acabarem antes, a gente vai fechar. Então, eu quero que vocês percebam isso, tá? Mergulhem de cabeça dentro disso. Absorvam tudo que tem lá para vocês. Aproveitem o combo do emagrecimento, gente. É quase R$ 2.000 de curso lá dentro. Entendeu? Eu tenho que mergulhar nessa jossa para pegar você e arrancar daí. Entendeu? Entendeu? Então, façam o que precisa ser feito com amor. Entrem. Gente, vocês têm que fazer como? Ó, pera aí que eu vou explicar o que vocês perguntaram. Vocês entenderam sobre o cerne de não deixar a ansiedade dominar a sua vida? Como que você faz isso? Exercendo o autodomínio. Como que você exerce o autodomínio? Aprendendo a mergulhar dentro do seu coração. Como que você mergulha dentro do seu coração? Não ficando na ilusão da mente. Não ficando na ilusão da mente. Como que você faz isso? Sempre que você estiver diante de uma comida, pergunta: como que eu vim parar aqui? O que que eu estou sentindo aqui? O que que eu carrego aqui? O que que eu tenho que fazer? Você vai vir no meu perfil, clica aqui, puf! Você vai cair na página da Black Friday. Caiu na página da Black Friday, você tem desde os suplementos que a gente falou, que tem alunos que melhoraram o cabelo, reduziram dores, os potes, tá? O Pure Detox e o Pure Slim são diferentes. O Pure Detox é para detoxificar, ele ativa várias vias metabólicas, e o Pure Slim, ele é mais para as pessoas que têm aquela compulsão alimentar e tem aquela fome o tempo todo, tá? É mais o Pure Slim. Então, um vai ajudar mais na parte de microbiota intestinal, o outro vai ajudar mais na parte de detoxificação. E, dependendo do número de frascos, aumenta a oferta. Próximo combo. Combo de verão. É o pacote premium do que tem aqui na Black Friday. O Detox 3.0 custa R$ 1.000. Gostosuras Low Carb, 197. Desafio de 21 dias, R$ 400. O curso de jejum está com preço errado aqui na página. Ele custa 697. E esse workshop que eu nem criei ainda, eu vou gravar para vocês, vocês vão ganhar também. Então, está saindo por 697 à vista ou 12 vezes de alguma coisa lá que você pode clicar.
todos os cursos vocês têm acesso durante um ano. Vários materiais para vocês imprimirem, grupo dentro do Telegram. Vocês vão, não vão ficar com dúvida nenhuma. Vocês vão interagir com a galera de forma poderosa. Beijo, Cacá. Saudade, Carol. Ó, continuando aqui. Desafio de 21 dias, de 397 por 197. Ah, doutor, tá muito pesado pro meu bolso. Cara, vai na OLX, faz o que você tem que fazer. Vai fazer dá uma corrida aí até o final do mês. Você consegue juntar essa grana. Se vira, tá? Você vai conseguir. Aqui tem o combo da saúde integral, que é, tem um curso de fadiga, um curso de sono, um workshop da saúde extraordinária, o Saúde Todo Santo Dia, que tem mais de 200 aulas minhas, e o Viva Melhor Sem Glúten, que é um best-seller que está em 67 países. Fechou? E tem ainda só o Saúde Todo Santo Dia, individual por 247. Então, tem produtos de 69, 247, 197, 597, 197, 69, 197 ou 697. Depende só de você. Tudo bem? Ó, olha o que a Monize falou. Eu paguei isso só no detox, pelo amor de Deus. Deixa eu chamar a Monize. Vamos ver se o detox dela funcionou, se ela não fez nada direito. Bora, Monize, atende aí. Vamos ver se a Monize vai poder atender. Nem sei, né, gente? Eu estou trabalhando em casa, mas tem gente que não está. Às vezes não vai poder atender. A Monize falou assim: Dr. Ju, eu paguei isso só no detox. E o preço está muito bom. Adolescente pode fazer com vocês, sim. Caio sempre fez. Caio sempre fez. Tá? Oi, Ju. Estou trabalhando também. Eu acho que vai cair. A sua imagem a sua imagem não apareceu para mim. E agora? Não, vamos falar. Vocês estão ouvindo a Monize? Vocês estão ouvindo a Monize? Porque eu tô. Oi, pessoal. Tô com a câmera ligada. Tá tudo bem, Mona. Relaxa. Monize, vamos lá. É. Você fez o detox, você entrou em que turma? Você entrou. Monize? Caiu, viu? Vou chamar de novo. Vou chamar de novo. Monize, atende de novo. Eu quero que vocês percebam isso. Coloquem isso em prática para vocês. É que para mim estava bugado, não apareceu. Tá? Deu certo, Ju? Não, vai cair rápido. Fala aí, qual foi o resultado do detox para você? Ah, eu já fiz umas 4 vezes o detox e para mim é surreal. Toda vez que eu faço, eu aprendo uma coisa nova. Eu comprei, acho que foi a primeira turma. Você deu aquela mentoria no início, então assim, tô com você já tem. Eu já tenho quase todos os cursos, então para mim esse valor aí, se eu tivesse pego, eu tava feliz Você é velha de guerra, porque você não pegou na promoção dessa, né, Mona? da vida. Não peguei, infelizmente. Então aproveita, porque vale muito a pena, muito a Qual foi o pena. seu resultado com o detox, Moniz, em relação a peso? A peso, na primeira vez que eu fiz, eu perdi 7 quilos. Caiu de novo. Vou chamar de novo. Gente, 7 quilos para vocês em uma semana, tá bom? Ela tem todos os meus cursos. Isso que vai acontecer com vocês. Vocês têm que ter esse cuidado. Doutor Ju, ele é viciante. Ele é viciante. Você vai começar com um curso, vai para o próximo, por aí vai. Vamos lá, vou chamar de novo a Monize. Não sei se vai funcionar, né? Tá bugado. Eu acho que é minha internet, Aí. Não, vamos lá. Mas o que que melhorou na sua vida depois dos cursos? Vai. Acho que a internet dela tá travada. vocês estão escutando? Agora eu tô. Fala, fala aí. Fala que vai cair. Vai. Jesus. Eu fiz o primeiro detox com você. Na primeira vez eu perdi 7 quilos com ele. Quando eu fiz a primeira vez, foi muito difícil a primeira vez, mas depois nos outros já foi super tranquilo. Tem o MEP também, tenho saúde plena, eu tenho vários cursos seus. Então... Monize, a gente vai fazer live outra hora, tá? A gente vai fazer live. Lógico que é verdade. Ô, gente, pra quem tá achando que isso é mentira, meus alunos que estão aqui, coloca aí quantos quilos vocês eliminaram no detox. Vai, pra esse povo incrédulo, São Tomé.
Vocês têm que enfiar o dedo na ferida para acreditar. Vai, fala aí, gente. Fala aí. Fala o que aconteceu com vocês fazendo detox. Vai, fala. Para esse povo que não acredita. É possível, gente. Vocês têm que entender isso. É possível. 6 quilos em 7 dias, 4,5 em 7 dias. Vocês têm que entender. 6 quilos em uma semana, 5 quilos em uma semana, 6 quilos em uma semana, 7 quilos em uma semana, 10,8 quilos em uma semana, 5 quilos off em 21 dias, no desafio de 21 dias, 5 quilos, 4,5 em 7 dias, 5... Vocês ainda estão com dúvida? 2 quilos. Eu não sei o que você precisa. Eu sei que eu tenho uma metodologia que pode te ajudar. Entendeu? É isso que eu estou falando para vocês. É isso que eu estou dizendo. A Dani, foram 20 quilos em 4 detox. 8 quilos em uma semana, Lili. Mas o maior peso que as pessoas perdem, gente, é do coração. Por isso que elas não voltam a engordar. 70 anos, pode? Pode. Eu tenho uma aluna, querida, que ela é incrível. Incrível, tá? E ela entrou com 69 anos no curso. Ela emagreceu. Quantos quilos? Gente, quantos quilos? Acho que foi 51, 61. Em um ano. Em um ano. Ela mora em Portugal. Tá? Quando você aprende a lhe tirar o peso do seu coração, quem tem diabetes precisa fazer. Quem tem hipertensão precisa fazer. Grave isso. 52 quilos. Ela emagreceu 52 quilos em um ano. Obrigado, mamãe. Ó, ontem faz um ano que eu entrei no detox. Eu nunca mais engordei. Tudo isso tá no combo de verão, gente. É só clicar lá e entrar. Tá com 53% de desconto em todos os materiais. Tudo bem? A história dela é lindíssima, tá aqui no meu Instagram. Só vocês voltarem mais de um ano e meio aí que vocês vão conseguir achar. Olá. A Rosalina falando, eu sarei do diabetes. Eu tinha diabetes. Vocês estão entendendo, gente? Presta atenção. Carlinha tá perguntando assim, doutor, tem algum curso para eu me manter bem fisicamente? Carla, o combo de verão... Ele vai te ajudar nisso. Até pessoas magras precisam do detox. Até pessoas magras precisam do detox. Tá? Pera aí que eu vou chamar essa aqui que tomou vergonha na cara, porque isso é raro. Tomar vergonha na cara é uma coisa rara. Atende aí, Mi. Tô chamando você. Vamos ver se ela tá pronta mesmo. Tomou vergonha na cara, modo hard. Atende aí, Mi. Tem que entender isso, tá? Eu acho que o Instagram pode estar meio bugado, né? Ai, tudo bem? Oi! Sou de Jacareí. Jacareí. Por que que você me acompanha há tanto tempo e não tinha tomado vergonha? É vergonha na cara mesmo, doutor. Falta de vergonha na cara, infelizmente. Sou realista. Mi, deixa eu te perguntar. Por que que você decidiu fazer diferente dessa vez? Ai, gente, eu te acompanhei tanto, já vejo tantas pessoas falando que emagreceu. Eu falei, Miriam, o que que você está esperando? Você quer ver mais o quê? Não tem jeito, tem hora que a gente tem que tomar vergonha na cara mesmo. E eu estou com muitos problemas. Dores, muitas dores, enfim. Dor de cabeça que não passa... Dores nas minhas pernas. Eu trabalho remoto, em home office. Então, já vem aquela...
Eu trabalho numa empresa dentro da Petrobras, sou segurança do trabalho. Tipo as subsidiárias, né? Da Petrobras, E aquela empresa. exatamente. Entendi. Então, assim, já tem essa comodidade de ficar em casa e a gente sabe que o sedentarismo acaba tomando de conta. Tá. Mas eu sou apaixonada. Eu gosto quando o senhor xinga. Eu gosto de tudo isso. Porque é a hora que a gente toma vergonha Mas realmente, aí que sabe? tá, presta atenção. Olha só, ela gosta quando xinga, gosta um monte de coisa, mas ficou anos me vendo e não entrou em ação. Não tá muito Exatamente. eficiente, entendeu? Eu tenho que dar outra estratégia, só xingar, tá, eu vou ver se com o novo metaverso eu vou aí dar um cascudo você. É exatamente isso. Não, mas sabe o que acontece? A gente acha que a gente vai conseguir só com as lives. E realmente eu Eu tive canso de resultados. dizer que não. Mas vocês insistem. Exatamente, a gente tem resultados com as lives. O senhor é muito presente e responde tudo que pode. Mas assim, com as aulas presencial, a gente tem muito mais material, entendeu? Não é o material. Vocês têm que entender. Gente, são mais de 100 mil famílias ao redor do mundo. Você me acompanha há muito tempo. Quantas vezes eu estava aqui e eu falo, gente, quem está na live quer entrar? Qualquer um entra. Sempre, Exatamente. qualquer live tem aluno para entrar. Nunca falta. Porque é muita gente. Então, o que acontece? O método não falha. O método funciona. O método não tem falha. A falha é quando você não segue. Exatamente. É isso Então, mesmo. E eu vai tenho certeza funcionar. que eu não vou falhar, porque assim, de tantas lives, de tanto ouvir, que a gente aprende com tudo isso e com o material em mãos é só botar em prática, Você né? tá chegando madura dentro do negócio. O ponto Exatamente. é esse. É, não tem cedo nem tarde, tá? Os ouvidos da. As palavras da sabedoria só se abrem aos ouvidos do entendimento. Então você tem que estar pronto para Exatamente. receber isso. Não tem jeito. É isso mesmo. Não tem como. Não adianta você chegar antes da hora aqui, e é o que eu falo sempre. Só entra se vocês sentirem no peito que não tem volta. E olha, doutor, ó, de verdade, eu passei por tantos nutricionistas e eles fazem uma bagunça na cabeça da gente, literalmente. Mas cada um só pode dar o que tem, minha flor. Essa é a formação do Brasil, tá tudo bem. E com isso, o que que acontece com a gente? A gente vai se intoxicando cada dia mais. E achando que está fazendo a melhor coisa do mundo. Aí a hora que a gente conhece os métodos certos, a pessoa certa que passa com as palavras certas, para a gente poder cair realmente na realidade, entendeu? Mas eu acredito, eu vou te falar com muito carinho isso, querida. Mas eu estou dizendo isso porque vocês precisam de entender. Todo caminho é válido para aquela pessoa que está atenta e busca aprender a todo momento. Mesmo aquilo que você julga que não funcione. O profissional, ele vai te dar o que ele pode dentro do que ele sabe para poder te ajudar. Cabe a você perceber se isso presta ou não para você. E se não prestar, você está há quantos anos me vendo e você decidiu fazer outros caminhos. Tá tudo bem. Então a escolha foi sua. Porque em algum momento você pensava assim, puta, mas se esse cara tivesse consultório, eu ia nele. Puta, mas há 5 anos atrás, uma consulta desse infeliz era R$ 1.500. Porra, hoje eu estaria fudido pra ir na consulta dele. Não, então eu vou achar alguém. Porque se ele ajuda, alguém deve conseguir ajudar também. Não tem só ele. Lembra aquela conversa com o cérebro que eu tinha falado agora há pouco? É esse o esquema. É exatamente isso. Esse diálogo infeliz de justificativa e de condição. Mas sabe o que eu acho, doutor? De verdade, eu não acredito que esses médicos todos não saibam o que está falando. Eles são orientados, eles são, sei lá, para realmente intoxicar cada vez mais esse povo, entendeu? Porque não é possível, de tanto estudo, eles não saberem. Não é, Sabe? É não, não, não possível. Olha entra só, na minha olha só. cabeça. É possível. Por que que eles não são gordos? A maioria não são. Não, presta atenção. Os que não são gordos é porque vivem trabalhando. Os que são gordos, não. A maioria dos médicos. Gente, é grava. Médico é peão de luxo. Grava. Médico é peão de luxo. A maioria não sabe. Eu estava no centro cirúrgico com o Carol, conversando com o plástico.
Você tinha que ver, juntou 6 anestesistas para a gente conversar. Porque eles não sabiam nada do que eu estava falando. Nada. Eles achavam que era balela, que era mentira. É muito falar complicado. Sobre low carb, algo que já está mais banalizado, a pessoa sabe o contexto geral, mas não entende que a própria low carb, como todo mundo diz, é inflamatória. Aí a pessoa faz a low carb, começa a cair cabelo, quebrar unha, começa a ficar fraca. Não, mas eu estou fazendo, eu vou dar jeito, eu vou conseguir pela internet. Se fulano conseguiu, Beltrano conseguiu, eu também vou conseguir. É do ser humano. Aí você sabe quem que dá aula para os médicos? O representante de farmácia chega lá e fala: oi, temos esse novo remédio que age sobre via tal, na parte tal, para tal função. É isso mesmo. Sabe quem dá aula? E a gente acha que remédio cura. Olha lá, ó, tem uma nutricionista aqui. É isso mesmo, na faculdade a gente só aprende regra, infelizmente, é incrível. A faculdade ela é um processo iniciático, que o profissional que quer deslanchar, ele tem que transcender aquilo, senão ele fica preso e ainda acredita que tudo que ele não foi aprendido na faculdade esteja errado. Então, é complicado. E eu falo assim com todo carinho, porque é inconcebível. Você já viu resultados aqui dos meus alunos? Absurdos. Absurdo. Eu te pergunto, se meus alunos que nunca pisaram num consultório médico comigo conseguem emagrecer 50 quilos com 69 anos, como que a porra do profissional dentro do consultório não consegue fazer isso com o paciente? Então? Tem alguma coisa de errado. Muito errado. Aí você entende o seguinte, o que que acontece? Por que que uns cobram muito mais e outros não conseguem subir a consulta, porque resolve o que o outro não resolve. Porque gera o resultado que o outro não gera. Porque você não está comigo na live com meus olhinhos azuis, porque eu xingo por conta disso ou daquilo. Você só entrou e gastou seus R$697 se você não parcelou, porque você sabe que o que eu entrego tem valor e gera resultado. E não é uma, ou duas, ou 10, ou 20 pessoas falando. São muitas pessoas falando bem. E assim, é viciante. Acabei de ver a menina falando aí. Eu entrei em um, fui entrando em outro, e Dr. Ju é viciante. É isso mesmo. E ainda bem, olha pra você ver. Ainda bem que eu não entrei no anterior. Senão eu ia ficar puta da vida. Eu vou pagar um preço top com tudo isso. Para que é escassez, não tem hora errada. A hora que você entrou era a hora certa, você entrou com preço top. Realmente, isso não existe em outra hipótese. Eu já vou adiantar, eu vou lançar um curso em dezembro, de virada do ano. Vai custar R$997 e não vai ter ele fora, e não vai ter na Black Friday, vai ser em dezembro para virada do ano. Nossa. Por que que eu estou explicando isso? Eu já estou antevendo já para vocês. Porque vocês têm que se organizar para as coisas. E eu falo para meus alunos, aproveitem. Quando eu falo que vai subir, é porque vai subir. Quando eu falo que o preço é tal, é porque é. Eu falava do Saúde Plena, quando eu vendia, no início da pandemia, R$697. Eu falava, gente, isso aqui é R$5.000. Só está nesse preço por causa da pandemia. Vai tentar entrar no Saúde Plena hoje. Você não vai. Você não entra. Você custa não, R$5.000. Não porque não vale, sabe? É porque não, hoje, na realidade. A realidade do nosso momento hoje não tá para brincadeira, né? O senhor sabe disso. As pessoas ficam inseguras. Muitos têm insegurança, muitos têm medo. Não é isso. É o medo. Presta atenção, Mi. Presta atenção. Se eu te falasse assim, Mi, pega todo o seu dinheiro, investe aqui hoje e amanhã vai te dar 100% de lucro. Você pegava no metade. É certo. Não tem falha. Você faz ou não faz? Faço. Mas tem medo. Não, mas o medo... Não teria erro. Mas é. Aí você faz. Agora, se você não tiver 100% garantido, você não faz. Esse é o problema. Mas sabe o que acontece? Os métodos... Eu quero que você faça o curso com essa sensação de 100%, de all-in, de como se não houvesse amanhã. Então, é isso que eu ia falar. Os métodos são realmente eficazes. Porém, não depende só do que está lá. Depende mais da gente. Se a gente não se aplicar e não... Por isso que eu fui aprendendo a cada live, eu fui aprendendo a cada tópico que foi falado, porque eu falei assim, na hora que eu entrar, vai ser realmente para eu me dedicar, para eu ver resultado, porque eu não quero depois falar, ah, eu comprei esse negócio, não funcionou. Não funcionou mesmo, porque eu não fiz. Entendeu? Não posso colocar a expectativa no plano, porque não é.
O que o senhor estudou e fez, tá lá. O senhor sabe que funciona, mas se eu não me dedicar, não vai funcionar. Totalmente, basicamente é isso. É Então, isso mesmo. assim, parabéns pela decisão, bem-vindo. Manda para suas amigas Eu resistentes, tenho igual uma você. filha. Minha filha tem 20 anos. E ela vai entrar comigo de cabeça, com certeza. Depois eu volto a falar. Beleza, beijo no coração, parabéns pela escolha Beijo. e a gente se vê lá no grupo do Detox. Beijo, Obrigada, viu? viu? Beijão. Nada, Tchau, tchau. nada, obrigado a você. Gente, obrigado pelo carinho, obrigado pela confiança de vocês. A gente tá aqui há 1h30 já. Vou finalizar a live, tá bom? E foi um prazer estar aqui com vocês. A gente volta. Espero que vocês tomem a decisão que está no coração de vocês. Entrem no curso, mergulhem de cabeça para vocês fazerem o que tem que ser feito. Tudo bem? Tá joia? Por isso que eu estou dizendo para vocês. Só façam o que tem que ser. Sua bênção, padre, você está aí até agora. Padre, perdoa meus palavrões. Então, assim, gente, um beijo no coração de vocês. Eu vou deixar essa live salva, tá? Usem e abusem com muito amor. Foi feito com muito carinho para vocês. Tá bom? Tchau, gente.